Gente, depois de andar 20 horas. Galera, eu queria agradecer todo mundo que assistiu meu canal esse ano. Eu sei que, querendo ou não, o canal tá no começo, então eu deixei de postar algumas semanas, mas esse ano eu tô conseguindo me organizar. Aliás, esse ano não, porque não chegou, mas o próximo ano eu vou tentar me organizar. E tenho muitos projetos legais. Então, assim, você que me acompanha, continue acompanhando, dá uma chancinha aqui pra mim, tá? Uma pequena chancinha, uma coisa rápida, entendeu? E eu queria agradecer todo mundo que me ajudou esse ano. Queria agradecer as pessoas que estão me apoiando, mãe, meu pai, meu irmão e toda a família e os amigos que estão ajudando muito. Se você gostou, entendeu? Já aproveitando aqui essa brecha, curte aqui embaixo, entendeu? Isso ajuda muito. A cada curtida são doados o quê? Uma curtida pra mim. Isso ajuda muito. Um 2016 pra gente, né, gente? Que vai ser, ó. Beijos.